Fala dessa vez, para o vídeo para vocês. Muito divertido de Nova Aventura. Esta série que vocês amam pra caramba. Então, já vai deixando aí o seu beijo no like que é muito importante, beleza? E hoje eu estou aqui com o meu lindo amigo Dengoso É, lindo, né, meu Oi, tudo bom contigo, Nitro? Tudo Lindo, eu sei disso. É, lindo você não é, mas tudo bem. E aí, Dengoso, como você está? Eu, eu tô muito bem, eu tô na moda, eu tô brilhando. Brilhando? Você não tá, não, Dengoso, tá doido? É que se eu clico F5, eu tô. O meu braço tá transparente. Eu não sei não, o que você tá falando, Dengozo. O meu braço tá normal. Oh, inclusive, Dengoso, olha só o que tem tá nas minhas mãos. Tá vendo isso aqui? O que é isso? Isso daqui é a luva de boxe que a gente fez no último episódio. Pão, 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 na sua cara pra você aprender. Você viu, não. Uma luva de boxe? Que maneiro, mano! É! E eu, eu vou dar uma pra você, pode ser? Eu quero! Me dá! Toma aqui, toma aqui. Mas só que você é primeiro você tem que me seguir. Vem cá, me segue. Vem cá, vem cá. Ah, não, tá vem cá. bom, tô te seguindo É que tem que ser em um lugar específico, né, Dengoso? Calma, ó, pega um carrinho aí pra você Ah, sim, eu Vou pegar um carrinho pra mim Peguei, peguei beleza Que eu vou te mostrar te um lugar Ai, bonitão é. Inclusive, se o pessoal no último episódio ele não viu a gente fazendo essa linda luva aqui Tá aí na descrição do vídeo e também tá no card, que é muito importante vocês verem Que foi um vídeo muito legal com o Gui Porque, bem, hoje eu tô aqui com o Gui, né, tá com o Dengoso Que é quase a mesma coisa, né, Dengoso? Não, não, credo, eu... É porque, quem é mais bonito entre você e o Gui? Claro que... Oh. Um amigo, tô na moda Degoso, né? você tá mandando todos os carrinhos pra cá, Degoso? Que que é isso? Então, é que eu não tava conseguindo clicar no carrinho e chegar Mas eu vim <laughs> a pé mesmo, Gui. não tem problema, manda, eu acho Aí você manda todos os carrinhos Beleza, Degoso, beleza Vem cá, olha sim, oh, sim. Ai, ai, Calma aí, então... calma aí Vem cá, me segue e vou te mostrar um lugar lindo Tá vendo ali na frente o que tem ali? Não Tem um rig de luta! Uhum. de luta, mas pra que eu vou tentar não Ué, isso, gente? É, é, pra quem quiser lutar aqui no, no nosso lugar, tem que lutar aqui dentro, porque aqui é um lugar, tipo, pra vocês. próprios pra, pra isso, entendeu? Você quer lutar comigo, Negoso? Querer, eu não quero, porque eu não quero te esculachar, sabe? <laughs> ah, então, ah, coitado, eu vou te prender, eu vou te brincar, vem, vem cá, eu vou te prender com a minha barriga, eu vou te esmagar. Ah, não, ah não, aí, aí realmente vai ficar complicado. Olha, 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 olha que nem alguém fez o último episódio, olha só! De um lado pesando 10 quilos, Dengoso! Do outro lado pesando exatamente uh, eu não sei, quantos quilos 200 quilos! 200 quilos, NITRO! É. Agora, FIGHT! Pro, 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 pro! Ai, ai calma, ai, calma, vou tentar te bater. Calma. Oh, eu vou ganhar, eu acho, negoso. <laughs> eu sou o melhor no box, rapaz! Esmagada fatal! PU, PU, Ai! Matei. É, morri. <laughs> Agora tem o seu morfe também, Dengoso oh, e uma coisa... Ah, não, não, não Não vira eu não, Nitro Vai virar assim E, Dengoso, eu não sei se você sabe Mas o objetivo dessa série aqui É ir lá matar o nosso querido amigo The King Porque eu quero co... as coisas dele, Dengoso Eu quero Não, fácil. Quero... é fácil Não, não é fácil não, é, é... Ah, eu não sei Tipo assim, tem gente que fala que é fácil Tem gente que fala que é difícil tal. Então tá, tá meia-meia, entendeu? Mas, Dengoso Uma coisa que eu queria fazer Era deixar a gente é, guardando a nossa casa, tá ligado? Porque vai vir Village a gente vai querer, aí vai lá tentar roubar a nossa casa, essas coisas, sabe porque os villagers são é tudo safadinhos, né? Você sabe, né? Hum, tá ligado? Eles estão. Eles acham que sempre tem que é. roubar quem tá na moda. É verdade, só porque a gente tá na moda, eles querem tentando roubar nós. Ó, oh, mas aí eu tava pensando em a gente pegar alguns golems. Aí eu vi que a gente tem um mod aqui muito legal, que no caso é um mod que adiciona golems. E aí eu tava. Sério? Pens... Sim, sim. Eu tava pensando em fazer um golem feito de gelo, negoso mas como é que a gente vai fazer um gol de gelo, Nito? Então Primeiramente, a gente precisa encontrar um bioma de gelo pra gente ir até as neves nevosas da, da Antártica. E aí, a gente vai ter que pegar gelo com essa picareta aqui que a gente conseguiu. Que no caso é uma picareta que tem toque suave. Que eu fiquei lá encantando. Inclusive, tem até umas picaretas aqui de ferro. Cadê? Pera aí. Aqui, ó. Tem três picaretas de ferro aqui que eu acabei encantando errado. E deu esse encantamento aqui muito lindão. E, bem, eu acho que vai dar um trabalho chegar até lá. Então é melhor a gente dar um corte. E na hora que a gente chegar. Perto do bioma de neve, a gente volta, beleza? Então, gente, parece que a gente chegou aqui em uma vila de gelo Dengoso. E pelo amor de Deus, ela, ela parece ser muito bonita, Dengoso. O que você acha? Ela, é, ela tá na moda maravilhosa. Olha só, olha na carinha dela. E vai falar que você acha que ela não tá na moda. Não é não, não, uma vila. Eu acho que isso, então, isso que eu falei, eu acho que isso aqui é uma vila, entendeu? Então, eu vou tentar pegar com essa picareta, beleza, beleza, negócio, funciona, vamos pegar aqui uns 5, 6 aqui Porque eu quero fazer mais de um Iron Golem na nossa vila, né? E também vai dar pra fazer vários outros Iron Golem, vai ser muito legal esse negócio Porque vai ser é uma coisa linda daqui, pera aí, ah, beleza oh, oh, Nitro, isso aqui é um castelo, eu acho eu também tô achando que é isso, Dengoso. Oh, eu invadi? Nossa... Vamos, vamos, vamos. Beleza, beleza. Aproveitando, pega mais gelo também. Olha só. É, dengoso, deixa que eu quebro, senão você vai virar tudo água. Ah, sim. Nem fiz isso. Oh, oh. Ah, não. Tenho certeza. Ô, oh, Dengoso, olha só. Vamos tentar chegar naquele baú ali, porque aparentemente vai ter alguma coisa ali. Eu quero que tenha, tipo, sei lá. Vai que tem diamante lá. Calma. Você quer diamante? Eu, tam eu, tam eu também quero diamante. Ah, ser, não. Irmão, só tá? tem coração, só. Ah, só coração? É, é uma coisa muito legal, Negus. Quando você clica nele, meio que ele dá outro coração pra você, Negus. Ou seja, agora eu tenho mais vida. Ai, ai, Ué, ai! Como ai. você vai ter mais vida? Ah, rapaz, é, é que eu sou gordinho, entendeu? Eu tenho, eu tenho que ter mais de um coração pra sobreviver. Calma aí. Ah, oh. Tá bom. Ah, eu, eu achei que se eu quebrasse o espalco o com o Silky Tote, ia, ia Ia dar pra mim. Ah, calma. Mas não conseguiu. Ô, Nitro, toma cuidado que tem um em cima de você. O, o que, que tem em cima de mim? Ai! Um esqueleto! esqueleto. Ele vai matar eu desse jeito. Calma, me ajuda, negócio, bate nele! Calma, bate nele, eu tô batendo nele. Calma, matei. Beleza. Ah, tem mais negócio, vambora, vamos vamos embora, negócio. Eu acho que eles estão. Tô... Vamos embora, corre, negado. Eu acho que eles estão falando assim. É, é, então, gente, é pra vocês não vir aqui, porque aqui é o nosso território, tá ok? Aí então vamos Mas bater. Onde você tá? Vai é, tudo embora. Ele mora? Ai, que negócio, ele tá, ele tá ele tá, ele tá meio atrás de mim. Ai! Mete o pé, negócio. Pelo amor de Deus, negócio. Tô a metendo o pé, vamos, doido, tô com um coração. A gente conseguiu fazer a nossa missão, Dengoso Calma, você tá com coração? Tô com um coração. T toma aqui, Deus, com batata, Como batata, que ajuda? Ai, marinha. Sai! Sai! Sai bicho Bater. Pronto, toma aqui, Deus. Cadê, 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 cadê? Me ah, dá batatinha. Vai matar a tia? Ih, Denguzu, agora o <laughs> duro. Agora é voltar pra casa, agora, Dengoso. Ah, tipo, é, uma vai ideia. Vai demorar, e tá de não. noite. Me mata, Dingoso. Eu vou te matar. Ai. No, nossa, Dingoso, você me matou, tipo, sem hesitar, dengozo. Ué, mas você queria, você pediu, você quer que eu faça o quê? Não, eu achei que você não matasse eu é com tanta, tanta raiva no coração, entendeu? Ah, entendi, eu também acabei morrendo, Nito. Cheguei, hum. oi, amigo. Ah, entendi, Dengozo. Olha só, vamos aqui então pegar as nossas coisas aqui pra gente começar a fazer nosso lindo Iron Golem do ferro. Saca só. O... Não, de ferro não, que é de, de gelo. Olha só, o nosso Iron Golem, ele não vai precisar de uma abóbora normal, porque a abóbora normal basicamente não funciona com ele. Então, a gente vai precisar organizar todas essas coisas aqui. E na hora que a gente terminar de organizar, a gente volta. Então, gente, olha só, depois de eu e o ter organizado todas as nossas coisas, a gente fez muita coisa. É, na verdade, o Dengozo, ele dessa vez ele me ajudou, né? Ele falou assim: Ah, dessa vez eu vou lá. Aí ele me deu as abóboras, né? E no caso, Dengoso, vamos fazer o seguinte, olha só. Já que a gente tem com esse projeto de fazer vários Iron Golems, vai fazer o seguinte pra mim, vai plantando esse negócio pra mim, pode ser? Faz uma enxada e vai plantar. Pode ser? Plantar? É. Ah, tá bom. Eu, eu vim aqui, ele me chamou, tipo, lá longe, pegou um gelo, aí na ele fala assim: ah, vai plantar umas coisinhas. É claro, Dengoso. É porque a gente precisa de mais abóbora mais pra frente. E olha só, Lengoso, ó. Mas tem uma coisa muito legal agora, porque a gente vai ter que fazer um, uma cabeça de Iron Golem. Aí você pensa assim, ah, mas a cabeça de Iron Golem não é abóbora, Nitro? Mas, mas não, porque nesse mod aqui, é a cabeça de Iron Golem, é tipo, uma coisa, não é só a cabeça de Iron Golem. Precisa de um, meio que um pergaminho do Naruto, entendeu? É muito estranho. Tá. Ah? É, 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 então, é meio louco, né? Tipo, precisa de um pergaminho do Naruto pra, pra fazer é meio que isso. Tá bom, não tem problema. Então, é, eu não sei, parece um pergaminho do Naruto, tá ligado, pra mim. Calma aí Ai, caramba Pera aí, faltou a pena Deixa eu ver se tem pena aqui no baú Ah hum, Que pena Ah, não, pera Ah, tem, tem, beleza <laughs> Que pena <não> tem <laughs> Que pena. pena Eu tenho pena, sim Eu tenho pena Tô brincando Olha só Vou colocar aqui, então A bolsa de tinta Precisa de redstone Precisa de pena Que pena, né E colocar Esse negócio E fez o feitiço do Golem Você, você pode me dar um gelo? Hum, pera aí Deixa eu ver uma um coisa Um de gelo Só quero um cubinho de gelo Ah tem, tem várias coisas. Ah, beleza. Cubinho de gel toma aqui pra você, amigo. Tá. Olha... Obrigado vou colocar na minha coca. Ah, co a sua coca? Tudo bem. É. Então? Olha só, Dengoso. Eu fiz aqui então uma cabeça de golem. E agora a gente tem tudo pra fazer o nosso lindo e poderoso era golem. Você é doido! <laughs> uh -huh, ah. Ó, eu plantei o um negócio aqui. Não tem problema, não, né? O que, que você plantou? Não, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Uh -huh. ah, depois Qualquer coisa depois eu mudo de lugar. Olha só. Aqui, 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 aqui. aqui. Ok, tem gozo. Está preparado, tenho gozo. Vamos lá, três, é um pica. calma. É um pequeno passo para o Iron Golem, mas é um grande passo para os cientistas. Toma! <laughs> A cara dele. Ele desvio. É tá Ai, que bonitinho. Dá um abraço, dá um abraço, amigo. Você <laughs> tá fugindo, amigo. Eu não sei. Ele tá querendo ir embora, eu acho. Não, você não Será tá que ele barra? não gosta de de ficar. Hum. Ah. Será ah, que ele não gosta de ficar no sol? Aparentemente, ele não tem tanta vida quanto o Iron Goli, que O Iron Goli tem, tem tipo, muita vida, mas mesmo assim, ele deve ter algum poder de congelar. O Negoso dá um tapa nele. Acabei de chutear o E aí, tio? Dá uma tapinha nele? Tio? Dá uma tapinha nele. Eita! Ah, será que ele, ele gostou de você, Negoso? Eu acho que ele gostou de mim. Ah. Oi, amigo. Para, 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 bate nele, tá bom já Coitadinho dele Calma, eu acho que ele não bate em player Eu acho que ele, tipo, ele é um cara fiel, tá ligado? Hum, esse daí eu gostei, eu gostei Você vai fazer ó. outro? Vou fazer outro também Ah, eu não tenho ah, É verdade oh. Você tá sem abóbora? Não, não, eu tenho abóbora, só que, calma, eu tenho que fazer outro, então eu vou fazer outro. Pé, pé, pera, pera, aí que agora eu vou fazer nascer outro golem de gelo. Calma, calma, será que eu tenho algum material pra fazer outro tipo de golem? Porque, sei lá, tá ligado? Esse daí não parece ser tão brutálico. Não, uma... ah, vamos ver, deixa eu ver aqui. Hum, quais são os golems que tem mesmo? Hum. Então, pera um segundo, deixa eu ver aqui qual que são os Arangolins. Tem é, edifício de, de diamante, de esmeralda, obsidian, vidro, vidro de tingido, pedra luminosa, pedra do fim. Uh, várias coisas, na verdade, tem muita coisa aqui, pelo amor de Deus. Tem até de madeira, vou fazer um de madeira então. Calma aí. Quer fazer um de madeira? Eu vou, amigo. Pera aí, vou, vou colocar aqui, ó. Uh -huh. Ah, eu, duro aqui, eu vou quebrar com isso aqui, minha picareta aqui, aqui, ó. Colocar aqui e fazer um de madeira. Pera aqui, ó. Pou, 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 pou. vai ser fácil? Ele é facinho Ele é assim, é Também, ó Pou que Você usou madeira errada Será que não é Será que é madeira bruta? Será? Vamos ter que pegar madeira bruta Calma. Deve ser, né? Eu vou pegar essa aqui da árvore Pera aí, pera aí Ou oh, duro que minha picareta Ela não serve pra isso Minha picareta serve pra para coisas melhores Calma Pera aí Por que você tá usando uma picareta? É porque eu não achei meu machado. Meu machado deve estar ali dentro, eu acho. Eu não, eu não consegui achar ele. Calma, beleza. Ah, entendi. Hum. Deixa eu só quebrar aqui, entendeu? Hum. Esses negócios logo. Vai é pra, né, pra ficar mais rápido pra gente. Vou colocar hum. assim, ó. Chuck. Tomara que seja isso aqui, porque tá falando que tem um golem de madeira. Eu não tô conseguindo fazer um golem de madeira. Madeira. Pou! Ah, eu tô achando... Eu tô achando que esse aqui, Nitro. esse daí não funciona não, hein Calma aí Nitro, eu acho que não existe golem de madeira Ah, mas tá falando que faz Será que tá mentindo pra mim? Diamante. Talvez ele esteja mentindo, hein, imagina só Gila hum, eu, eu acho que eu tenho um vidro aqui Eu acho que dá pra fazer um de vidro então, já que eu não deu fazer isso daí Droga oh, eu, eu gostei tanto, eu queria tanto fazer isso daí Eu achei mó legal ele, calma Tá, deixa eu pegar aqui meu machado Porque eu preciso de algum machado né, pra quebrar isso aí Porque eu demorei mó tempo pra, pra pegar isso aí Calma, beleza. Vou quebrar esse negócio aqui então e colocar e fazer um de vidro. Estranho que tá falando que dá pra fazer um de madeira. Será que. Não sei, será que é uma madeira específica? É. Ah. Calma aí. Estranho, por que ele não consegue fazer isso? Calma aí. O negócio, você tem que sair da frente, o negócio pra. Ah tá, beleza! Ah, eu acho que de madeira ia dar, só que tinha que tirar a cabeça e colocar de novo. Ah, tá. Olha que bicho feio, mano! <laughs> ele é mó sinistro, né? Ele é mal frágil, não. Né? Toma cuidado, que ele é de vidro, entendeu? Tem aquela frase lá, você é de vidro, por acaso, pra, pra ser tão fraquinho? Então, esse golem é! Esse golem realmente é. Oh, cadê o de, cadê o de gelo? Ele de... derreteu. Ah, não, ele tá ali, beleza. Ah, que... tá aqui, ó. Eu achei que ele tinha sumido. Ele é o nosso principal. Ô, Vou... oh, que tal o pessoal? Dá o nome pra ele no comentário, gente, ó. Então faz o seguinte, ó. Vai deixando o nome dele aí no comentário e dá o um nome pro de vidro também. Ó, vamos levar ele pra casa lá. Porque, ó, amigo, você não pode ficar aqui fora, não. Porque vai que alguém rouba você, entendeu? Já deu trabalho fazer você, já. Só, sabe comigo. Ele, ele, acho que ele é muito gordo, não quer subir. Depois te leva ele, tem Gozo? Depois Ma te leva ele. Sim, sim, sim. Mas pessoal, olha só, caso vocês tenham gostado, vocês aí não golems aqui gostado do vídeo, deixa aí o seu beijo no um like, siga no Twitter e no Instagram, que vai estar tá na descrição. E eu vou dando um tchau, um grande abraço, valeu, falou e tchau, fui!